Boa tarde a todos. Meu nome é Alberto Salada. Mais uma vez aqui no Sítio Salada fazendo um vídeo, né, a pedido dos pessoal que está inscrito no nosso canal. Já aproveitando, você que não é inscrito, inscreva-se no nosso canal, nos ajude aí para que a gente possa fazer mais vídeos desse e ajudar outras pessoas aí que estão começando no plantio de pitaia, né, a terem sucesso aí. Hoje, a pedidos aí de vocês, eu quero mostrar para vocês o modelo, um dos modelos que nós temos aqui de espaçamento no plantio. Então, aqui é um plantio novo, nós plantamos aqui meio hectare, é um plantio novo. Nós estamos usando o quê? 2,5 metros entre plantas, ou seja, põe o primeiro morão, 2,5 metros o segundo morão, certo? Volta aqui, deixamos aqui 2 metros de largura de uma fileira para outra, tá? Só que em vez de nós colocarmos o próximo morão na mesma distância, nós colocamos 1,25 metros, 1,25 metros de comprimento, que vai dar no vão da primeira linha. Ou seja, esse sistema facilita que a copa da pitaia, depois que ela estiver grande, não encoste aqui na copa da primeira linha. Então vai ficar como? Vai ficar no vão da primeira linha. Então vai ficar 2,5 metros de planta, 2 metros de largura, sendo que a segunda linha vai ficar com 1,25 metros. Marca 1,25 metros e posterior 2,5 metros, 2,5 metros. Certo? Então aí te deixa 4 metros, né? Nós deixamos aqui 4 metros na rua. Dependendo do seu trator, você pode usar 3 metros. Se você for, não, Alberto, eu vou fazer só com roçadeira, não vou usar trator. Então você pode usar 3 metros em vez de 4, certo? Então nós fazemos linha dupla. Então 2,5 metros por 2, por 4. Então você pode fazer 2,5 metros por 2, por 3. Esse sistema vai facilitar o quê? A irrigação. Vai vir apenas uma mangueira para irrigar 3 pés, para irrigar 3 plantas. Então eu vou economizar aqui mangueira também de irrigação, certo? Então esse é o modelo. Esse pitaial aqui é um pitaial que foi plantado em dezembro do ano passado. Então aí está com 2 meses aqui. Vocês podem ver que já uma muda muito boa, já está chegando aqui no final, já vai começar a dobrar. Daqui mais 2 meses esse galho já vai estar em ponto já de maturação, para quando começar a nossa safra, que é agora em junho, já vai produzir alguma coisa aqui. Então uma muda muito boa, uma muda muito precoce. Você que quer investir, você que quer adquirir as nossas mudas, entre em contato conosco, vai ficar o nosso telefone aqui embaixo, tá, na descrição aí do vídeo. E mais uma vez, inscreva no nosso canal. Se você tiver alguma dúvida, mande um WhatsApp, vai ficar nosso WhatsApp aqui, o WhatsApp do Sítio Salada. Pergunte o que você quiser perguntar, tá certo? E ajude a gente no nosso canal aí. Fica um abraço aí, Sítio Salada a todos.